Olá pessoal, tudo bom? Bem-vindo aí ao canal Drone na Aventura. Se é a primeira vez que você está chegando aí no canal aí, seja bem-vindo. Hoje a gente está indo lá para Ribeirão Pires. Eu estou indo fazer um vídeo lá na represa de Ribeirão Pires. Lá na represa tem um templo japonês lá, que é a Torre de Miroku. Então ali você faz as imagens ali na represa e do lado ali tem essa torre Miroku, que é de um templo japonês. Aí eu vou fazer umas imagens lá dessa torre lá, que ela é bem bonita. E bora lá pro vídeo, beleza? Se você não é inscrito ainda no canal aí, se inscreve aí. E para quando tiver vídeo novo aí no canal, você receber aí notificações. Se gostar do vídeo aí no finalzinho aí, deixa aquele like lá para fortalecer o canal aí, pro canal crescer, pra gente tá fazendo mais vídeos aí desse tipo aí, beleza pessoal? Então, bora lá pro vídeo. Fala pessoal, tudo bom? Hoje estamos aqui na represa Biles, em Ribeirão Pires, aqui em São Paulo. Vou falar um pouquinho da Torre de Miroku. Se você está em busca de paz, sossego e muita natureza e belíssima arquitetura, aqui em Ribeirão Pires encontra o lugar perfeito, a Torre de Miroku. Pessoal, o acesso à torre é feito exclusivamente num passeio belíssimo de barco pela represa, até a Torre de Miroku. O complexo é o maior do estilo japonês aqui no Brasil, com 32 metros de altura, e foi idealizado para ser o espaço de contemplação à paz. Vou falar um pouco da construção da torre, pessoal. Seu telhado foi sobreposto em 5 andares. Foi confeccionado no padrão da tradição japonesa de construção, com caibros de madeiras encaixados sem uso de prego e parafusos. Essa técnica permitiu que a torre japonesa fosse a primeira no mundo a possuir um vão livre até o topo. Na cobertura dela, pessoal, 13 mil telhas foram moldadas no próprio local e receberam o acabamento em esmalte dourado, tornando a construção um corpo sagrado para simbolizar a ligação entre a terra, o céu, o homem e Deus. Por isso, cada um dos 5 telhados representa uma parte do corpo da divindade. O maior de todos são as pernas. Acima dele, a barriga, depois os peitos, o pescoço, e por fim, o menor dos telhados é a cabeça. Por dentro da torre, pessoal, no interior da torre é possível contemplar o enorme escultura de 8 metros de altura, de Kannon,
uma divindade tanto masculina quanto feminina, que é reverenciada no Oriente. A estátua foi esculpida em madeira e toda folhada a ouro. Pessoal, eu acho que vale muito a pena vir conhecer esse lugar lindo. Pessoal, e para visitar a torre, o acesso da Torre Miroco acontece somente por meio de barco. São 20 minutos de um lindo passeio na embarcação Codium, que possui um dragão dourado na sua proa, simbolizando a proteção e purificação da água. O acesso à torre é somente exclusivo de barco pela Represa Bida. A saída acontece apenas aos sábados, em 6 horários, das 9h30, 10h10, 10h50, às 11h30, 13h e 13h30. O ponto de encontro é no Tahiti Náutica Club, na Avenida Palmari, 450, bairro Represa, em Ribeirão Pires. Para quem for de carro, pessoal, lá há um estacionamento no local. O valor hoje é de R$15 e o ingresso para o translado de barco até a Torre de Miroco é R$40. E algumas restrições aí para você fazer. Depois vocês dão uma olhada na descrição, tem que seguir algumas regrinhas aí para estar acessando lá a Torre de Miroco lá para fazer esse passeio. Depois vocês dão uma olhada aí na descrição aí do vídeo aí, que eu deixei tudo marcadinho lá, tá bom, pessoal? Essas são algumas informações aí da Torre de Miroco.